Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou trazer vocês comigo, mostrar um pouquinho do meu dia, qual que tá sendo a minha rotina na quarentena. Hoje é quinta-feira, feriado, só que muita gente tá trabalhando normal, só que a minha agência não antecipou o feriado, então a gente tá tendo ele agora. Então eu peguei essa oportunidade para poder gravar um pouquinho da minha rotina para vocês. É uma rotina que eu vou mostrar um pouquinho do meu trabalho, mas é mais o meu trabalho no YouTube, já que hoje eu não tô trabalhando pro meu cliente, né, pra agência. Então eu vou trazer vocês comigo neste mini dia, nessa mini loucura. É isso então, vocês vão me acompanhar um pouquinho hoje. Então clica no gostei se vocês gostam desse vlog de rotina. Essa é a minha rotina, obviamente, na quarentena, mas eu posso trazer outras rotinas pra vocês. Rotina da manhã, rotina da noite, o que eu faço. Agora pela manhã eu tenho que fazer algumas coisas para o canal, planejar os próximos vídeos, preciso editar a foto da thumb do vídeo, né, que é a miniatura. Depois eu vou levar vocês comigo pro meu treino, levar vocês comigo no caso no meu quintal. Então essa vai ser minha rotina agora pela manhã e na parte da tarde vocês vão ver a mini loucurinha que eu vou fazer aí. Aqui fora já agora, eu vou treinar, eu terminei de trabalhar, fazer minhas coisas do YouTube e agora eu vou treinar um pouquinho aqui fora. Eu vou deixar pra vocês, aqui sempre vai ter abelha, tá? Eu vou deixar pra vocês linkado aqui no box de informações esse treino que eu faço, que é do Thiago Pugliese. É um treino ótimo, eu tenho feito durante a minha quarentena inteira, de 3 a 4 vezes por semana. Eu tentei manter esse ritmo porque, ao mesmo tempo que eu gosto de comer muito, eu prefiro sempre treinar pra, enfim, ficar saúde, né? Ficar saúde, ficar saudável, nossa. Ficar saudável, então eu vou mostrar um pouquinho desse meu treino pra vocês. E como eu falei, eu vou deixar linkado o treino no box aqui abaixo. E vai ter cachorro, vai ter vento, vai ter tudo. As minhas cachorras estão aqui soltas, então do nada elas vão vir, vão deitar em cima de mim, vão me atrapalhar no meio do treino, mas faz parte. Terminei de treinar agora, por isso que eu tô toda cagada, os cabelinhos tudo voando. Antes que vocês me perguntem, esse fone que eu tô usando aqui, ele é da Xiaomi, ele é o sem fio e funciona direitinho. Acho que eu ganhei da minha sogra, na verdade, mas ele deve ser em torno de uns 150 reais aí. E ele é muito prático, então eu sempre uso pra treinar. Agora que eu já treinei, eu sempre faço esse treino que eu deixei aqui no box de informação, que é o do Thiago Pugliese, e eu faço 10, 20 minutos de escada, aqui na minha escada de casa mesmo, essa na lateral da minha casa, eu me viro com o que eu tenho. E agora eu vou tomar um banho e depois eu vou fazer a arte que eu falei que eu ia fazer. Enquanto uns treinam, outros ficam na preguiça, minha filha. Essa é a Mavis. Eu tenho 3 cachorros e 2 gatinhos. Vou mostrar pra vocês. Esse barulho acho que é minha barriga roncando que tá aparecendo. E essa é a Mavis Ola, as duas adotadas e resgatadas da rua. Né, filha? Essa daqui é outra gatinha que a gente adotou. É a Margot. Não liguem a bagunça de fundo. Ela tem 2 meses. 2 meses, acho que. Quase 2 meses, sei lá, por aí. E ela foi abandonada na rua com os irmãos, ainda com o cordão umbilical. E a gente adotou, então a gente tá dando mamadeira e ração agora, já colocou. E ela tá essa gracinha, essa peste que tá numa idade que só morde. Então é a Mavis e a Margot. Né, filha?
banho tomado, agora eu vou fazer uma maquiagem rapidinha. Que depois eu vou fazer o quê? Nada mais, nada menos que cortar o meu cabelo. Sim, se você não cortou o seu cabelo na quarentena, você não está quarentenando da forma certa. Então, meu cabelo já tá molhadinho, certinho. Eu vou fazer um coque pra ele não secar tão rápido. E aí, então, vou fazer minha make e depois bora cortar o cabelo. Não reparem que essas são as minhas softbox que eu uso pra gravar. E eu tenho também uma ring light que fica atrás dessa mesa que eu tô. Então... Por isso, se não tenho muito de guardar, eu nunca dobro elas, então deixo elas aqui atrás mesmo. E só pra vocês saberem, esse lugar aqui, que é o lugar que eu gravo, que eu considero meu estúdio, é uma sala aqui da minha casa que... É a sala de TV, mas ninguém realmente desce aqui pra assistir, então estou utilizando enquanto tiver o canal. E é isso, agora eu vou fazer uma make rapidinha e vou deixar o vídeo no rápido pra vocês acompanharem o que eu vou fazer aqui. É só dar um tapinha nessa carinha de sono. Piscaram, voltei de sobrancelhas feitas e agora vou passar o gelzinho. Bom, gente, estou aqui, estou nervosa, pra ser bem sincera. Eu dei uma secada no meu cabelo, porque tem gente que fala que tem que cortar seco, tem gente que fala que tem que cortar molhado. Eu sei que pode dar merda do mesmo jeito, então eu tô com ele meio seco, meio molhado. Vi dois tutoriais, porque eu quero cortar franja. Talvez dê merda, porque eu tenho redemoinho bem aqui, mas é o seguinte, franja cresce, então eu vou... Então eu vou cortar. Procurei o corte como corte V, que é a forma como é o meu cabelo, porque eu gosto desse formato. E quero tirar essas pontas que já estão bem ressecadas, aí o cabelo fica meio espigado pra fora assim. Seja o que Deus quiser, eu já estou até errando. Eu tenho aqui duas tesouras, porque eu não testei nenhuma, vou testar agora no meu cabelo. Duas xuxinhas, ou elástico, enfim, como você preferir. E eu preciso de duas porque meu cabelo é muito comprido, então a segunda xuxinha vai servir pra alinhar melhor. Eu tenho o quê? Em todos os tutoriais que eu vi, todo mundo cortou da mesma forma. Puxa o cabelo pra frente da cabeça, faz um rabo no meio da testa, depois, se o cabelo comprido, né, amarra a segunda xuxinha pra deixar o cabelo bem direcionado e corta a ponta. É isso, parece ser simples, eu espero que seja. Vamos nessa, eu vou voltar aqui com o rabicó na cabeça porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Já arrumei o cabelo aqui, penteei ele inteiro pra frente. Olha o tanto de redemoinho que eu tenho, cabelo novo. Já penteei ele todo pra frente, agora eu vou prender. E seja o que Deus quiser, não é mesmo? Que mico, gente, que mico. Que mico! Vou prender essa chuquinha aqui, que vai ser mais ou menos o limite onde eu quero cortar meu cabelo. Ai, não vou cortar tudo isso não. So sorry. Vai ser mais pra baixo. Não vou cortar tudo isso, se bem que tá precisando, mas eu vou cortar só essa pontinha que tá muito seca, tá vendo? Ai, será que eu tô cortando muito? Ai, eu tô nervosa. Eu tô nervosa. Eu acho que essa tesoura aqui vai estar mais afiada. É uma tesoura pequenininha de bigode do meu pai. Ai, meu Deus, não tô enxergando. Vou virar aqui pra mim, né? Ó, vou virar aqui e vou cortar. Tô cortando. Minha nossa. Alguns centímetros depois... Ai, ai, você deu errado, minha filha. Já foi. Tá torto? Ai, cortei muito, eu acho. Será que ficou torto? Não, pra mim tá reto aqui. Ai, gente, cabelo cresce, é isso. Vou deixar aqui porque eu
Eu vou mostrar pra minha irmã que eu cortei. Eu ia jogar no lixo, mas não vou. Tô nervosa, tô nervosa, tô nervosa. Será que eu preciso acertar? Será que eu preciso ser? Será que eu... Eu vi gente fazendo assim, ó. Meu Deus, Cris, que é a minha cabeleireira. Se você assistir esse vídeo, você vai sentir uma vergonha de mim. Mas é isso, gente. A gente tem que se aventurar na quarentena. É isso. Agora eu sei que pro cabelo ficar mais soltinho, tem que dar uma repicada na ponta. Vou me aventurar e vou tentar repicar o cabelo em cima da pia pra não fazer sujeira no banheiro. Dar uma repicadinha assim. Posso estar fazendo merda? Posso. Ah, eu vou soltar. Vamos ver como ficou. Será que eu cortei muito? Eu acho que eu cortei muito. Ai, não, não foi tanto assim. Achei que ia ser pior. Parece que eu não cortei nada real, mas eu cortei meu cabelo que tá muito comprido. Procurei como que corta em formato V, né? Que é o formato que eu uso meu cabelo. Então tirou bem as pontinhas. Tirou sim, olha aqui, ó. Aqui tá bem mais curto. Será que tá certo isso? Bom, se não tiver, gente, tá. Tá. Tá igual. Ó, a pontinha aqui acaba no mesmo lugar, tá ok. Tipo, essa parte era a parte mais fácil. Agora é a parte que pode dar merda. Eu vou separar minha franja, eu vou cortar a franja. Se ficar ruim, eu uso tiara, não tem problema. Eu tô tentando me convencer aqui, eu corto ou não corto? Eu vou cortar. Só fiz de uma vez. Ou não, eu vou cortar. Não, eu vou cortar. Eu vou separar aqui minha franja e eu já volto. Bom, gente, eu fui conversar com a minha irmã, que é o meu lado racional, e ela falou, corta um pouquinho menos do que uma franja, porque vai saber se você vai gostar ou não. Na hora eu hesitei, meu lado louco falou, corta a franja. Mas agora pensando bem, eu vou cortar na altura do nariz, pra quando prender o cabelo ficar a franjinha solta, não nível franja aqui. E é isso. Minha franja tá bem comprida, então vai fazer bem a diferença. Eu separei de acordo com o que eu assisti no vídeo. Eu posso até deixar. Não vou deixar. Eu ia deixar os links dos vídeos, mas eu não vou deixar. Vocês estão aprendendo aqui e agora comigo. Eu aprendi que você tem que deixar mais ou menos na linha da sua sobrancelha. Então eu dividi exatamente dessa forma. E pra mim foi fácil encontrar minha franja porque ela é mais curta que o resto do meu cabelo. Se você não tem a sua franja bem definida, eu não faria isso, tá? Agora, como eu tenho a minha bem definidinha aqui, eu vou cortar. Eu vou enrolar aqui agora, porque eu quero que ela fique mais compridinha nas pontas e mais curta pro centro. E seja o que Deus quiser, é isso. Se ficar feio, gente, franja cresce. Em outubro minha franja já tá comprida de novo, vai ter crescido o quê? Uns 3 dedos. Aqui eu tô cortando 5, mas tudo bem, a gente não pensa nisso, a gente só pensa que vai dar tudo certo. Ó, tá bem enroladinha. O da menina, ela deixou mais ou menos até aqui, assim, sem tá muito enrolado. Então eu vou deixar até aí também, assim. O que for, foi, o que não foi, não foi. Eu vou testar outra tesoura agora, porque eu vi que a outra não tava muito afiada. Eu vou cortar, meu Deus. Eu vou cortar na altura da minha boca. Gente, eu vou aproximar mais aqui porque eu quero enxergar direito o que eu tô fazendo. Tá certo isso, meu Deus. Meu, eu cortei muito. Ficou muito curto. Olha quanto eu cortei. Gente, dá pra fazer um cabelinho assim, ó. Ai, meu Deus. Tô nervosa, tô nervosíssima. Tô nervosíssima. Parecia do Chitãozinho Chororó? Ou será que ficou? Ah, eu amei! Tava com medo de cortar mais. Ó, ficou mais compridinho aqui. Tá igual. Ficou mais compridinho. Eu amei. Ai, gente, sim, o meu tutorial vai dar muito certo. Vai dar muito certo. Eu não vou repicar porque eu acho que eu posso fazer uma merda muito grande na franja. A ponta do cabelo a gente não liga, mas... Na franja eu acho que eu posso fazer uma merda, mas ficaria mais bonito. Eu vou secar e eu volto aqui pra vocês e se eu quiser vou cortar mais. Dei uma arrumada no meu cabelo, uma arrumadinha bem rápida só pra não ficar todo louco. E assim, eu gostei bastante. Gente, uma coisa importante, vocês estão vendo o vídeo até aqui, clica no gostei, por favor. Olha o que eu fiz, olha a loucura que eu fiz. Clica no gostei pra me valorizar um pouco.
pouquinho, por favor. E também para saber que vocês gostam desse tipo de conteúdo mais tete a tete, né? Mais dia a dia. Gente, ficou melhor do que uma vez eu cortei com um cabeleireiro perto do meu trabalho. Tipo, gostei mais do jeito que eu cortei do que o jeito que ele cortou. Eu acho que eu peguei mais cabelo. Ele não tinha pegado tanto. Sim, bonito, né? Eu gostei, nunca achei que eu fosse conseguir cortar em casa. Bem Pinterest. Gente, eu gostei muito. Eu acho que eu vou manter desse jeito, viu? E coloca nos comentários, vocês fariam? Vocês fariam? Sim ou não? Vocês gostaram? Coloca nos comentários, vocês gostaram do meu cabelo assim? Olha isso aqui, gente, tá parecendo um corte de profissional, olha aqui. Ah não, gente, ah não, tô me achando muito. Deu muito certo, mais certo que isso, só dois dias. Minha mãe já até pediu pra eu cortar a franja dela hoje, vou cortar. Agora eu vou assistir um filme e vou levar vocês comigo. Eu acabei falando no final do vídeo lá que eu ia assistir um filme, mas eu acabei ficando trabalhando aqui nas coisinhas do canal, então eu tô com a minha agendinha, meu planner bonitinha, que eu quero tentar produzir mais conteúdo pro TikTok, então tô colocando uma meta aí de uma certa quantidade de vídeos por semana. Tô tentando me adaptar com a franja, eu amei muito o resultado, mas ela fica muito no olho. O óculos às vezes pode até dar uma ajudadinha assim, ó, a segurar. E agora, num pôr do sol lindo lá fora, eu acho que eu já perdi. Deixa eu tentar virar pra vocês verem. Ó, dá pra ver lá fora? Tá muito lindo, gente. Antes tava um laranja bem forte, assim. E agora ficou esse rosinha e tá muito lindo, sério. O céu tava inteiro laranja e agora tá rosa e roxo. Tá muito bonito. E eu acho que por hoje é isso só, gente. Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Depois daqui eu só vou colocar um pijama, acho que eu só vou ver um filme, alguma coisa assim. Mas eu já vou encerrar por aqui. Então, clique em gostei se você curtiu esse tipo de vídeo aqui no canal. Foi bem divertido pra mim gravar, uma experiência bem diferente. Sempre eu gosto que vocês me sugerem aqui na caixa de informações que tipo de vídeo vocês querem ver. Eu acho que a gente tá nesse clima meio de quarentena, então acho que vídeo de look talvez só um pouquinho mais pra frente. Porque agora também a gente vai sair pra onde? Talvez eu mude de ideia, eu sou assim, meio de lua, meio louca. Talvez do nada apareça um vídeo de look lá, mas eu sinto muita falta desse conteúdo de moda no canal. Mas eu acho que também é muito do momento que a gente tá vivendo. O cenário que a gente tá vivendo agora não tá propício pra isso. Tipo, muita gente tá em casa, tem muita gente trabalhando, mas enfim, é isso. Vai ter mais conteúdos assim aqui no canal. E eu espero que vocês tenham gostado, então curte, se inscreve e ativa o sininho para vocês receberem uma notificação sempre que eu subir um vídeo novo. Beijo, obrigada quem ficou até aqui, tchau, tchau!